Stop. Oi. Cheguei. Yeah. Cheguei. Good. Ó, tem que fazer aqui, ó. Ele vai conseguir. Não pode botar a mão no treco. Sim, Isso, é. mas não pode botar a mão no negócio. Calma. Vai. Agora é só baixar. Calma, não. Levanta. Esse é o Gustavo. Hoje ele foi trollado pelo Gil e pela Débora.